Olá, aqui é o Jason da Jason Pro. Segue aqui mais um vídeo. Hoje eu vou estar mostrando aqui um cesto de uma lave seca Samsung WD11M44733 com a reclamação de barulho na centrifugação. Quando você abre a porta ali, você movimenta o cesto, você percebe que ele está fazendo um barulho, está folgado ali, né? Então aqui, nesse caso aqui, deu problema onde? Justamente na junção do parafuso com o cesto aqui, ó. Foi soltando, foi folgando e acabou que danificou o cesto, tá? Então nesse caso aqui seria somente troca do cesto mesmo, com eixo, rolamento e retentor novos. Aqui, já numa visão de dentro do cesto, dá para certificar de que nas extremidades elas já estão com avarias aqui, ó. Aí, ó. Tá? Vazamento de luz aqui, porque tá quebrado ali também. E ali também está quebrado, tá? Então, pessoal, nesse caso aqui, tem que fazer a troca do cesto, troca do eixo, rolamento, retentor. Mesmo que os rolamentos e o eixo não estejam com defeito, devem ser trocados. Eixo, os dois rolamentos, retentor, os 3 parafusos padrão, tá? E sem contar também, já aproveita e já faz uma limpeza no cesto também, né? No cesto e no tanque. A lavadora tá aqui, ó. Ó o estado do cesto, sujo. Aqui, na ocasião, não chegou a danificar o cesto. Aliás, o cesto não, o tanque traseiro, tá? O tanque traseiro não chegou a danificar. Só deu uma marcada aqui, ó, no tanque traseiro, mas nenhum dano severo. Se às vezes o cliente continua usando, mesmo com barulho, às vezes corta o tanque também. Apesar que ela marcou o tanque também aqui, ó. Ó, deu uma pegada no tanque aqui, mas não danificou também, tá? Então se você estiver em São Paulo, Cajamar, Santana de Parnaíba, Alphaville, Barueri, entre em contato com a Jason Pro, que nós vamos na sua residência, fazemos o conserto no local. Não fazemos retirada da lavadora. Não se esqueça de se inscrever no canal, segue a gente, tá bom? Compartilhe e curta o vídeo. Um abraço e até o próximo vídeo.